is 8 with 7 with... 8 with 8, 16 damage, amazing. If we had the fucking bell... Okay. See how. As every fucking single turn, he has something, man. He has fucking something. No, it's GG. It's 8 with 7 with 8 with 8, 16 damage, amazing.
Okay. We learning. It's getting there. I'm getting there. Okay.
Yay! I figured it out. I don't have any music ready because like I was so late because I was learning how to edit. I want to show the video on stream. The video's not that crazy, but like I just edited like the spore clip and I want to upload it on like TikTok and YouTube. And sorry that I'm talking so quickly. I just like, oh my god. Hello, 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 hello. Anybody that's here? Hello? Hello, I'm sorry. Oh no, it's echoing! Oh, okay, wait. Anybody that's Трацкер. Для того, щоб в мене було все красивенько на стримі. Доброго раночку, твітичі. Я сьогодні... Трацкер. Для того, щоб в мене було все красивенько на стримі. Доброго раночку, твітичі. Трацкер. Для того, щоб в мене було все красивенько на стримі. Доброго раночку, твітичі. Я live. Let me do an audio test here real quick. This is probably going to be a little on the loud side.
Bouilletterie. Bouilletterie. Ah, hab mir schon gedacht, dass das Schock ist. Wir gehen mal hier rein, wir gehen mal hier rein. Wir brauchen halt fucking Alignment, ey. Und wenn wir ultra freien, Leute. Here we go, off the rails. Don't you know, it's time to raise our sails. It's freedom like you never knew.
Salve, meus lindos! Eu só vou fazer um bagulhinho pro bebê e a gente começa essa live maravilhosa. Wache wir doch mal, das ist doch bestimmt irgendwie so ein.
Salve, meus lindos. Eu só vou fazer um bagulhinho pro bebê e a gente começa essa live maravilhosa. Salve, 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 salve! Como é que vocês estão, meus queridos? Deixa eu diminuir um pouquinho o Spotify. Dale! Dale, dale! Pera aí que eu já tô trocando a tela. Cadê aqui tela chat? Boa noite, Satsuki. Boa noite, Brunão. Boa noite, Michelzinho. Boa noite para todo mundo, velho. Um prazer sempre ter vocês aí.
Não tem como. Que coisa maravilhosa. Topo um x1zinho? Claro que eu topo. Sempre aceito um x1, não é? Vambora. Tô bem, tô vendo umas coisinhas pra começar a streamar. Caralho. Dale, pô. Vai começar a streamar que jogo? Bora. Qualquer champion, Flash Ignite? Fechou. Rot 2, Wild Rift, hype. Não sei como é que é o público de Wild Rift. Talvez seja uma boa mesmo. Oh. Pode. Cara, é muito gostoso, velho. É muito gostoso. Você tem que entender que é médio, longo prazo. E você tem que fazer porque você gosta de jogar e falar com as pessoas. E acho que tem que fazer mesmo, tá ligado? Tem essa não. Ó, eu já tô avisando vocês aqui, tá? O que eu vou jogar de Pokémon a partir do dia 18 é brincadeira. Espero que vocês me acompanhem na saga do Pokémon Violet. Libério, muito obrigado pelo sub, meu querido. Tamo junto, 15 meses, caralho. Salve, caralho, Alec, porra. Quer tomar a batizada, caralho? Quer tomar a batizada? Deixa eu ver como é que tá o vídeo que eu publiquei aqui. Blá, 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 blim, blum, blim, blum. Oba. Deu bom o vídeo. No mid, né? Coquinha batizada, caralho. Ah, está de Azir, né? Maldito, cara. Fudido. Batizada, caralho. Bem-vindo a Summoner's Rift. Segundos para a liberação das tropas. Todos os meus emotes são da Loud. Esse bagulho da Nico é muito legal. O que fazer agora? Procurar pão de queijo? Ai, já sei! Já não tenho maestria com ela. Ah, você usa pote? Tropas liberadas. Quando a briga acabar... Vou fazer por isso mesmo, tá ligado? O Irish eu curto jogar, mas talvez espere sair no console ano que vem pra fazer. Por hora eu vou focar na parte de programação e as lives stream, tipo, bater um papo e jogar com o pessoal. Perfeito, mano. Muito da hora. Eu acho da hora pra caralho. Ô Sati, você já jogou WoW? Você que é o cara do Final Fantasy aqui comigo? Não. Caralho. Aí sim, Michelzinho. Ah, está de Thunderlord, cara. Mas aí você tá fudido. Tem que pagar. É igual.
É igual o outro. Ih, Michelzinho. É igual o bagulho, o Final Fantasy. WP. Jogou mal. Jogou. Eu vou ser sincero, né? Ah, tá suave, pô. Tá suave, Michelzinho. Tá suave, meu mano. Valeu, meu querido. Valeu demais pela gameplay. Eu vou fazer um jogo top. E aí eu acho que vou jogar um New World, gente. Vocês se incomodam? Não, eu tava pensando em pegar, tá ligado? Por isso que eu tô perguntando. Vazou? O que que eu mostrei? Discord? Foi, né? Pô, mas enfim, a partir do dia 18 a gente vai ter muito Pokémon aqui. Finalmente, eu espero muito. Ah, Michelzinho. Eu tô muito empolgado pra esse Pokémon, sério, meu Deus, muito empolgado. Eu acho que vai ser muito bom mesmo. A Game Freak é meio otária? Pode ser que seja, bastante. Mas não importa. Não importa, porque Pokémon é bom. Que Pokémon? Cara, vai sair um Pokémon novo, velho. Deixa eu ver se eu posso abrir isso aqui. Posso, pera aí. Aqui, ó. Pokémon Violet. Vai sair Pokémon novo aqui. In love with the one that could break my heart. Oh, no. At home. No. When you say hello. And I fall in love. Tô pensando em pegar o Switch na Coreia? Mano, eu sou muito fã da Nintendo. Eu sei que isso é um pecado. Mas eu sou muito fã da Nintendo, velho. Eu gosto muito do Switch. Breath of the Wild foi o melhor jogo que eu joguei quase que da minha vida, assim, top 5 fácil. É, eu vi bastante gente falando bem do Kirby. Tem o que que vai vir do Pokémon? Vai vir dois jogos novos, né? Vai ser esses dois jogos aqui, ó. Jogo novo. O Scarlet e o Violet. Esses aqui são os iniciais novos, ó. Vai ser muito bom esse jogo, mano. Vai ser uma região nova, lendários novos, tudo novo. É a nona geração. Você pica, velho. É, eles são duas motos. O Ash vai ser criança? É, nos jogos não existe o Ash, né? Mas é, o Ash nunca cresce. Eu amo Pokémon, mas eles não deveriam lançar mais, fica muito repetitivo. Ah, cara, eu acho mó da hora, velho. Eles tentam inovar. Eu acho legal. Pensa que é tipo uma expansão nova, sei lá.
É porque eu não vi o anime do Yu-Gi-Oh! Mano. Pior que o cara do Yu-Gi-Oh! Morreu, né, mano? O autor, mano. Muito sad vibes. Aquilo é brincadeira, só muda o prota. Não entendi. Enfim, eu sou apaixonado por Pokémon. E tô ficando cada vez mais. Tipo, Beyblade, mano, Beyblade, eu nunca mais vi Beyblade. Eu não faço ideia do que acontece no anime, no universo competitivo de Beyblade. Nossa, esse Aatrox vitorioso, ele é feio, hein? Vamos combinar? Vamos ser honesto, que essa skin é bem mal aproveitada. Pokémon é bom pra caramba, mas os Pokémons ficaram meio pai. Alguns muito bonitos, mas a maioria é muito feio. Nossa, atualização de Terraria. Deus, mano. Tô igual mosquinha, sabe? Que ela fica assim, em plano maléfico aqui, ó. Moleque, vai ser muito pica. Meu Deus do céu, vai ser muito foda. Esses caras são safados. Os caras que fizeram Terraria falaram na última atualização lá. Ah, porque não? Vai ser a última... É, Last Journey, não sei o que, do Terraria 2, que vai sair daqui a alguns anos e blá blá blá. Beleza, vai lá, meu filho, pode ir. Os caras lançaram, tipo, 5 atualizações desde aquela, velho. Bem-vinda! Que música que eu vou ouvir aqui, ó? Positions, da Ariana Grande. Ah, o pior é que, não sei se você tá ligado, Michelzinho, eles já anunciaram que eles estão trabalhando no Terraria 2, que vai reformular o jogo, tipo, vai ser muito mais bonito, vai ser outra pegada, novas mecânicas, tipo, vai ser um novo jogo mesmo, não igual o Overwatch, né? Mas isso vai demorar um tempo ainda, demorar alguns anos. Ah, tá, vai ser tipo isso. Mas eu acho que o Terraria 2, eu não sei se ele sai do 2D, eu acho que não. Mas eu acho que ele vai ser muito mais bonito, uma pegada meio Starbound, assim, sabe? Ele vai ser muito mais lindo. Eu acho muito bonito, mas é antigo, né? Tipo, é um estilo, sei lá. Enfim, você entendeu. Foda que Starbound eu sei que é um jogo muito foda, mas eu nunca consegui jogar muito, sabia? Eu já tentei umas 4, 5 vezes. Tem vídeo de demo? Eu não lembro. Vale pesquisar, mas eu acho que não. É um projeto que vai demorar ainda. Bem-vindo a Summoner's Rift. Tipo assim, o demônio sabe. Piadas são do... 30 segundos para a liberação das tropas. Tá em casa, paizão. Mundo legal, seu. Eu vou destruí-lo. Só pra você saber.
ser transcendental. Preso. Tropas liberadas. E você? Tipo assim, eu sou um demônio, sabe? As minhas piadas são do capeta. Mundo legal, seu. Eu vou destruí-lo. Só pra você saber. Está vendo a minha lâmina? Sua morte me aguarda. E o game começou coisa séria agora, tá? Já controlei a wave pra gente tomar gankzinho. Que o cara vai pegar level 2 no próximo minion e vai vir pro all-in. Mas não vai conseguir nada. Um aliado foi eliminado. Ao contrário do que você pode ter ouvido, eu tenho um ótimo... Pesquisou sobre o Terraria 2? E aí? Mundo legal, seu. Eu vou. Eu já disse que ia ter muita semelhança com o original, mas muito diferente. O cara falou, mas não falou nada, né? Vai, amassa esse cara aí, pelo amor de Deus. Perfeito. E aí, Pedrão? Bom? Aí não, hein? Bah. Já toma o Prime? Qual é? Dá F5 aí pra aparecer na minha tela, então. Esse filho da puta me ignitou, né, mano? Oh, ele tá sem Ignite agora. Esse cara vai vir pra cima? Pra farmar esses minions? Não vai, né? Dá F5 na tela. Acho que ela vai aparecer daí. Pô, mas... Vai daqui nesse minion? Não vai, né? Safado! O teu layout live tá muito bonito! Você achou? Cara, é layout novo, eu já te mostro tudo que eu contratei o estúdio pra fazer, tá ligado? Achei que você tivesse visto já! Tá muito lindo, que bom que você gostou! Eu tô bem, e você? Tudo certo? Nice, Pedrão. Obrigado pelo resub, meu bom. Ah,
Vou tomar um in. Ai, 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 meu mano. Esse cara vai frisar, véi. Um aliado foi eliminado. Double kill inimigo. Então me ajuda a puxar. Boa. Perfeito, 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 perfeito. Perfeito. Não quero, não quero lutar não. Tá safe. Nice. E aí, Mari? Caralho, quanto tempo? Virou top laner? Virei, Brunão. Tô querendo aprender top. Ah, mas aí esse cara deu uma trolladinha, né? Ele ficou mais tempo do que devia. Era só pra crashar a wave, meu mano. Stamek. Hoje é meu dia do bolo. Querem bolo, gente? Eu quero. Bolo do quê? Que tristeza pra esse cara, hein? Saudade demais, Mari. Então, ó, gente, pra vocês que acham que a Mari também não viu, estamos de layout novo na live. Temos vários emotes novos também, tá? Emojizinho pra usar. E a gente tem o quê? Essa transição maravilhosa do Kingdom Hearts. A gente tem essa tela aqui onde o chat aparece aqui embaixo. Olha só que coisa linda. A gente tem, novamente, a transição com a HUD da câmera parecendo um jogo de RPG aqui, tá vendo? E tem outras coisas também, como por exemplo a tela da live vai começar, que é essa daqui, ó. Peraí que vocês não estão vendo o que tá acontecendo agora, né? Pronto, voltamos. Tem muita coisa, muita coisa. Que bom que vocês gostaram, mano. É, meu filho, se fudeu, hein? Sinto muito, mas não tanto. Beber água? Toma, Lê. Ah. Já jogou de Kisante? Não, joguei contra. Achei o boneco uma merda. Tudo respeito, né? Ele tudo bugado também, as animações dele mó esquisita, tudo travado, truncado. Nossa. Aqui, toma ali esse flash. O aliado foi eliminado. Eles acham que eu fui derrotado. Killing spree. É, filhão. Putz. Implacável. Perdeu wave, hein? É, eu acho que ele vai ficar melhor com os outros itens mesmo. Concordo, tem que estar concordando com você. É mesmo, irmão.
Relaxa. Chama. Tadinho dele, né? Tá nerfado, pô, com os itens. Ui! Piscou, hein? Isso é uma Pop? Ah, não, a Lulu. Nossa senhora. Mas quem é essa? É a nova? Será que eu mato esse cara? Ele tá de ult e ignite. Eu mato. Confia em mim. Pode soltar o arauto aqui, né? Ah, sei lá, eu tô me divertindo mais jogando no top, ô Brunão, do que na jungle. É lane de doideira, é luta toda hora, tá ligado? É muito mais legal. O cara errou o quê, mano? Que depresso, velho. Nossa. Neutralizado. Nossa. Um aliado foi eliminado. What the fuck, man? Mano, meu boneco é muito bobo. Meu boneco é bobo. E aí, Sossu? Como é que você tá? Tudo bem? Tá aprendendo a jogar beisebol? Foda, velho. Caralho. Caralho, mas a minha MF deu aulas, tá? Vai esse MF. Aí no final ele não usou o bagulho. Bad. É, eu não entendo nada de beisebol, então eu não perguntei posição. Pra mim todo mundo faz a mesma coisa, não? Tipo, sempre tem a vez do batedor bater. Um aliado foi eliminado. Eu podia ter ido pra cima. Pitcher é quem pega a bola ou nada a ver? Ah, mas se tem um outro bonequinho que é bem do idiota, é esse daqui, né? Ai, velho. Coitado, mano. Se tem um bonequinho que é bobo também, é aquele ali, velho. Neutralizado.
Algo aconteceu aqui, rapaziada. Aconteceu algo. Pegaram na minha mão, me botaram ali. My bitch, I'm a boss. No meu primeiro amistoso, eliminei 6 rebatedores. Caralho. Não sei como é que você matou gente. Você matou 6 pessoas? Um aliado foi eliminado. Ah, não sei, pra mim eliminar é matar, né? Você matou 6, maluco. Ficou 6/1. Sua torre foi destruída. Caralho! É isso mesmo, então? Pelo visto, é isso mesmo, né? Ai, aí eu trolei pra caralho. Puta! LOL, véi. Ele pode ser eliminado com 3 strikes. Ah, entendi. Não, eu imaginei que você não tivesse matado ninguém, né? Mas vai que também. Achei válido perguntar. A pergunta não foi tão ruim. Um aliado foi eliminado. Sua equipe destruiu uma torre. Um aliado foi eliminado. As pessoas acham que eu tô de brincadeira, né? Nossa, eu morri de bobo. Ai, véi. Nossa, moleque, mas que porra é essa? Meu boneco, ele é muito idiota, velho. Pensa num bonecão. Meu boneco é muito idiota. Pensa num bonecão. Tá safe. Tá safe, pai. Pode não querer jogar aí. Eu jogo. Eu valo. Eu valho. Eu valo? Eu vale. Deu vale. Eu valho, né? Valho. Palavra feia da porra. Foda-se, não sei português. Por 4. E aí, Foga, como é que você tá, meu querido? Quanto tempo, mano? Suavinho, bom? Peguei platina hoje, hein? De volta no Overwatch em DPS. Ai, morreram. Se mataram. Se morreram. Nossa, mas que... Tá dura essa Lux... Deu vale é suco, deu mole é vapo? O famoso?
Salve, Doug! Tô jogando de Hanzo, nada, tô jogando de Ashe. Tô jogando muito de Ashe agora. Ashe tá no competitivo do game. O Mundial, os caras só faziam Ashe, pelo visto. Porque nerfaram Sombra e Genji. Sua equipe destruiu uma torre. É, Ashe tá fortinha. Fiz até o videozinho dela lá. Não deu muita view, mas deu algumas. É isso, pô. Nice. Vai ver? Bom, fofo demais você, cara. Muito obrigado. Fica tranquilo. Dugzinho, Dugzinho, como é que você tá, meu mano? Que saudade que eu tô de você, velho, sabia? Pô, que triste, mano. Que isso? Tinha um infiltrado aqui, cara. Eu jogo meu braço mais ou menos em cima da cabeça antes de arremessar a bola, eu giro a mão pra fazer a rotação de bola, algo assim, não sei direito, que eu faço no automático. Mano, deve ser muito hype você jogar o beisebol pra ser pica no bagulho. Conhecer conceitos, técnicas, mecânicas, o meta, o ban, o pique. E aí, linda? Perdi visão, velho. Vocês viram isso? Meu hit básico foi cancelado porque eu perdi a visão. Isso é triste. My bad, time. Perdi uma por visão. Perdi tudo em anime de jogos? Aquele Ace. É esse, né? O anime de beisebol. Gostou, Foga? Obrigado, irmão. Toma, toma. Olha que dano, hein? GG aqui. Você eliminou um inimigo. A Trox tá forte? A Trox tá forte, tá não. Balanceado. Sua equipe destruiu uma torre. Balanceado, eu. O inimigo foi eliminado. Sua equipe destruiu um inibidor. Você foi eliminado. Eu não aguento mais morrer pra torre. É a décima vez que eu morro pra uma torre. Cadê o GA? Vou fazer esse item aqui. My bad de novo. As torres estão muito potentes. Oh, por que esse cara aqui não tem bota tá rápido? Aqui. Morreu. Neutralizado. Pois é. Um esporte que eu queria começar a acompanhar mais era basquetebol. Isso aí eu acho muito da hora. Queria estar mais inteirado. Mas tanta coisa que eu quero fazer na minha vida e não tem tempo, mano. Tem coisa pra jogar, lugar pra conhecer, coisa pra ver. Parece que falta, tá ligado? Falta tudo, mano. Fórmula 1.
A minha mina gosta de Fórmula 1. Ela vê um monte de coisa de Fórmula 1. Ela falou pra mim que ela me trocaria por... Ela falou que... Qual que foi a frase dela mesmo? Ela falou que se um piloto X lá, que eu não lembro qual era o nome dele, é o da Renault, se ele desse mole, ela dava vapo. Sem peso nenhum na consciência, ela falou isso. Caralho. Caralho. E aí, Alan? É um narigudo da Renault, mano. Eu esqueci quem que ele é. Eu também sou narigudo, tá ligado? Parece um pouco comigo. Na minha cabeça eu sou igual aquele cara. Só que mais foda, né? Porque eu jogo LOL. O cara só anda de Fórmula 1. Nossa senhora, o que que tá rolando? Isso é o nosso vídeo de CNB? Qual? Nosso? Não vi não. Joga com seu pé. Mano, você joga uma bola a 170 km por hora? Não é possível. Meu avô morreu disso. Eu era a bola. Ai, o cara tá fazendo full AP. Ah, Alan, muito obrigado pelo sub, meu querido. O cara é um X-Homem pra lançar uma bola a 170 km por ano. É humanamente possível. Ai, se matou. É isso, pô. Fudeu, né, mano? Nossa, mas deu uma azedada no game agora que... Nossa senhora! Nossa senhora, cara! Batizada, leque, caralho. Deixa eu ver aqui quanto é que tá o vídeo. 5K, mano. Oba! Oh, você é pica, Otávio. Devia ter feito Dança da Morte, você acha? Dá tempo de fazer aqui, né? Ah. Está entediante esse game, disse o cara. Ah, pô, legal. Não entediante é perder, né? Tinha esquecido. Tá ligado? Ah, ele vai morrer, não vai não? Vai nada. Neutralizado. Inimigo enfurecido. Vou fazer isso aqui.
Tem um moleque de 60 anos no Brasil que arremessa uma bola de 150 km por hora? Não tem, velho. Não tem, pô, não tem. Não tem, tá ligado? Não tem, não tem, não tem. Mentira pra você, fake news. Nem o Toguro, nem o Toguro arremessa. O Toguro arremessa um carro, não sei. Bom, gatinhos, vou saindo aqui, mas desejo uma ótima live pra vocês. Sempre que possível, apareço aqui. Beijão. Mari, um beijão pra você. Obrigado por aparecer de novo, viu? Espero que esteja tudo certo. Se cuida. É isso aí. Foda que a gente vai perder esse jogo, né? O cara vai pular aqui, pô. Espero que esteja tudo certo aí, porque eu não consigo ajudar. Ai, velho. Tá tudo bem morrer aqui, eu acho, na real. Acho que eu... Não mato. Ele morre pra caralho. Mano, essa Caitlyn tá muito forte, velho. Não sei como é que eu vou matar esse cara. Sinceramente. Eu... Right, Carlos, GG's.
Salve, meus lindos. Eu só vou fazer um bagulhinho pro bebê e a gente começa essa live maravilhosa. Salve, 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 salve! Como é que vocês estão, meus queridos? Deixa eu diminuir um pouquinho o Spotify. Dale! Dale, dale! Pera aí que eu já tô trocando a tela. Cadê aqui tela chat? Boa noite, Satsuki. Boa noite, Brunão. Boa noite, Michelzinho. Boa noite pra todo mundo, velho. Um prazer sempre ter vocês aí.
Não tem como. Que coisa maravilhosa. Topa um x1zinho? Claro que eu topo. Sempre aceito um x1, não é? Vambora. Tô bem, tô vendo umas coisinhas pra começar a streamar. Caralho. Dá-lhe, pô. Vai começar a streamar que jogo? Bora. Qualquer champion, Flash Ignite? Fechou. Rot 2, Wild Rift? Hype. Não sei como é que é o público de Wild Rift. Talvez seja uma boa mesmo. Oh. Pode. Cara, é muito gostoso, velho. É muito gostoso. Você tem que entender que é médio e longo prazo. E você tem que fazer porque você gosta de jogar e falar com as pessoas. E acho que tem que fazer mesmo, tá ligado? Tem essa não. Ó, eu já tô avisando vocês aqui, tá? O que eu vou jogar de Pokémon a partir do dia 18 é brincadeira. Espero que vocês me acompanhem na saga do Pokémon Violet. Libério, muito obrigado pelo sub, meu querido. Tamo junto, 15 meses, caralho. Salve, caralho, Alec, porra. Quer tomar a batizada, caralho? Quer tomar a batizada? Deixa eu ver como é que tá o vídeo que eu publiquei aqui. Blá, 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 blim, blum, blim, blum. Oba. Deu bom o vídeo. No mid, né? Coquinha batizada, caralho. Ah, está de Azir, né? Maldito, cara. Fudido. Batizada, caralho. Bem-vindo a Summoner's Rift. Segundos para a liberação das tropas. Todos os meus emotes são da Loud. Esse bagulho da Nico é muito legal. O que fazer agora? Procurar pão de queijo? Ai, já sei! Não tenho maestria com ela. Ah, você usa pote. Tropas liberadas. Quando a briga acabar... Vou fazer por isso mesmo, tá ligado? O Iron Chico te jogar, mas talvez espere sair no console ano que vem pra fazer. Por hora eu vou focar na parte de programação e as lives stream, tipo, bater um papo e jogar com o pessoal. Perfeito, mano. Muito da hora. Eu acho da hora pra caralho. Ô, Sati, você já jogou WoW? Você que é o cara do Final Fantasy aqui comigo? Não. Caralho. Aí sim, Michelzinho. Ah, está de Thunderlord, cara. Mas aí você tá fudido. Tem que pagar. É igual.
É igual o outro. Ih, Michelzinho. É igual o bagulho, o Final Fantasy. WP. Jogou mal, jogou. Eu vou ser sincero, né? Ah, tá suave, pô. Tá suave, Michelzinho. Tá suave, meu mano. Valeu, meu querido. Valeu demais pela gameplay. Eu vou fazer um jogo top. E aí eu acho que vou jogar um New World, gente. Vocês se incomodam? Oh, no. Tá, eu tava pensando em pegar, tá ligado? Por isso que eu tô perguntando. Vazou? O que que eu mostrei? Discord? Foi, né? Pô, mas enfim, a partir do dia 18 a gente vai ter muito Pokémon aqui. Finalmente, eu espero muito. Ah, Michelzinho. Eu tô muito empolgado pra ser Pokémon, sério, meu Deus, muito empolgado. Eu acho que vai ser muito bom mesmo. A Game Freak é meio otária? Pode ser que seja, bastante. Mas não importa. Não importa, porque Pokémon é bom. Que Pokémon? Cara, vai sair um Pokémon novo, velho. Deixa eu ver se eu posso abrir isso aqui. Posso, pera aí. Aqui, ó. Pokémon Violet. Vai sair Pokémon novo aqui. In love with the one that could break my heart. Oh, no. At home. No. But when you say hello. And I fall in love. Tô pensando em pegar o Switch na Coreia? Mano, eu sou muito fã da Nintendo. Eu sei que isso é um pecado. Mas eu sou muito fã da Nintendo, velho. Eu gosto muito do Switch. Breath of the Wild foi o melhor jogo que eu joguei... quase que da minha vida, assim, top 5 fácil. É, eu vi bastante gente falando bem do Kirby. Tem o que que vai vir do Pokémon? Vai vir dois jogos novos, né? Vai ser esses dois jogos aqui, ó. Jogo novo, o Scarlet e o Violet. Esses aqui são os iniciais novos, ó. Vai ser muito bom esse jogo, mano. Vai ser uma região nova, lendários novos, tudo novo. É a nona geração. Você pica, velho. É, eles são duas motos. O Ash vai ser criança? É, nos jogos não existe o Ash, né? Mas é, o Ash nunca cresce. Eu amo Pokémon, mas eles não deveriam lançar mais, fica muito repetitivo. Ah, cara, eu acho mó da hora, velho. Eles tentam inovar. Eu acho legal. Pensa que é tipo uma expansão nova, sei lá.
É porque não viu o anime do Yu-Gi-Oh! Mano. Pior que o cara do Yu-Gi-Oh! Morreu, né, mano? O autor, mano. Muito sad vibes. Aquilo é brincadeira, só muda o prota. Não entendi. Enfim, eu sou apaixonado por Pokémon e tô ficando cada vez mais. Tipo Beyblade, mano, Beyblade, eu nunca mais vi Beyblade. Eu não faço ideia do que acontece no anime, no universo competitivo de Beyblade. Nossa, esse Aatrox vitorioso, ele é feio, hein? Vamos combinar? Vamos ser honesto, que essa skin é bem mal aproveitada. Pokémon é bom pra caramba, mas os Pokémons ficaram meio pai. Alguns muito bonitos, mas a maioria é muito feio. Nossa, atualização de Terraria. Meu Deus, mano. Tô igual mosquinha, sabe? Que ela fica assim, em plano maléfico aqui, ó. Moleque, vai ser muito pica. Meu Deus do céu, vai ser muito foda. Esses caras são uns safados. Os caras que fizeram Terraria falaram na última atualização lá. Ah, por que não? Vai ser a última. É, Last Journey, não sei o quê. Até esqueci o nome da atualização. A gente não vai mais fazer. Essa vai ser a última atualização. Agora a gente vai focar em continuar nosso projeto do Terraria 2, que vai sair daqui a alguns anos e blá blá blá. Beleza, vai lá, meu filho. Pode ir. Os caras lançaram tipo 5 atualizações desde aquela, velho. Fala, Tsubasa. Como que você tá, Naomi? Tudo bem? Bem-vinda. Que música que eu vou ouvir aqui, ó? Positions, da Ariana Grande. Ah, o pior é que. Não sei se você tá ligado, Michelzinho. Eles já anunciaram que eles estão trabalhando no Terraria 2, que vai reformular o jogo. Tipo, vai ser muito mais bonito, vai ser outra pegada. Novas mecânicas, tipo, vai ser um novo jogo mesmo, não igual o Overwatch, né? Mas isso vai demorar um tempo ainda. Demorar alguns anos. Ah, tá, vai ser tipo isso. Mas eu acho que o Terraria 2. Eu não sei se eles saem do 2D. Eu acho que não. Mas eu acho que ele vai ser muito mais bonito. Uma pegada meio Starbound, assim, sabe? Ele vai ser muito mais lindo. Eu acho muito bonito, mas é antigo, né? Tipo, é um estilo, sei lá. Enfim, você entendeu. Foda que Starbound eu sei que é um jogo muito foda, mas eu nunca consegui jogar muito, sabia? Eu já tentei umas 4, 5 vezes. Tem vídeo de demo? Eu não lembro. Vale pesquisar, mas eu acho que não. É um projeto que vai demorar ainda. Bem-vindo a Summoner's Rift. Tipo assim, demônio, sabe? Piadas são do 30 Tela. segundos para a liberação das tropas.
Tá em casa, paizão. Mundo legal, seu. Eu vou destruí-lo. Só pra você saber. Então. Meu nome é Atrox. Um ser transcendental. Preso. Tropas liberadas. E você? Tipo assim, eu sou um demônio, sabe? As minhas piadas são do capeta. Mundo legal, seu. Eu vou destruí-lo. Só pra você saber. Está vendo a minha lâmina? Sua morte me aguarda. E o game começou coisa séria agora, tá? Já controlei a wave pra gente tomar gankzinho. Que o cara vai pegar level 2 no próximo minion e vai vir pro all-in. Mas não vai conseguir nada. First blood. Um aliado foi eliminado. Ao contrário do que você pode ter ouvido, eu tenho um ótimo. Pesquisou sobre o Terraria 2? E aí? Mundo legal, seu. Eu vou. Eu já disse que ia ter muita semelhança com o original, mas muito diferente. O cara falou, mas não falou nada, né? Vai, amassa esse cara aí, pelo amor de Deus. Perfeito. E aí, Pedrão? Bom? Aí não, hein? Bah. Já toma o Prime? Qual é? Dá F5 aí pra aparecer na minha tela, então. Esse filho da puta me ignitou, né, mano? Ele tá sem ignite agora. Esse cara vai vir pra cima? Pra farmar esses minions? Não vai, né? Dá F5 na tela. Acho que ela vai aparecer daí. Pô, mas... Vai daqui nesse minion? Não vai, né? Safado! Voltei, layout live tá muito bonito! Você achou? Cara, é layout novo, eu já te mostro tudo que eu contratei o estúdio pra fazer, tá ligado? Achei que você tivesse visto já!
Tá muito lindo, que bom que você gostou. Eu tô bem, e você? Tudo certo? Nice, Pedrão. Obrigado pelo resub, meu bom. Vou tomar um in. Ai, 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 meu mano. Esse cara vai frisar, velho. Um aliado foi eliminado. Double kill, inimigo. Então me ajuda a puxar. Boa. Perfeito, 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 perfeito. Perfeito. Não quero lutar não. Tá safe. Nice. E aí, Mari? Caralho, quanto tempo? Virou top laner? Virei, Brunão. Tô querendo aprender top. Ah, mas aí esse cara deu uma trolladinha, né? Ele ficou mais tempo do que devia. Era só pra crashar a wave, meu mano. Está, Mac. Hoje é meu dia do bolo. Querem bolo, gente? Eu quero. Bolo do quê? Que tristeza pra esse cara, hein? Saudade demais, Mari. Então, ó, gente, pra vocês que acho que a Mari também não viu, estamos de layout novo na live. Temos vários emotes novos também, tá? Emojizinho pra usar. E a gente tem o quê? Essa transição maravilhosa do Kingdom Hearts. A gente tem essa tela aqui onde o chat aparece aqui embaixo. Olha só que coisa linda. A gente tem, novamente, a transição com a HUD da câmera aparecendo um jogo de RPG aqui, tá vendo? E tem outras coisas também, como por exemplo a tela da live vai começar, que é essa daqui, ó. Peraí que vocês não estão vendo o que tá acontecendo agora, né? Pronto, voltamos. Tem muita coisa, muita coisa. Que bom que vocês gostaram, mano. É, meu filho, se fudeu, hein? Sinto muito, mas não tanto. Beber água? Toma, Lê. Ah, meus emotes? Ai, gente, que bom que vocês estão gostando de tudo. Já jogou de Xante? Não, joguei contra, achei o boneco uma merda. Todo respeito, né? Achei ele tudo bugado também, as animações dele mó esquisita, tudo travado, truncado. Nossa! Nossa! Que toma ali esse flash! Um aliado foi eliminado. Eles acham que eu fui derrotado. Cannon Spray.
É, filhão. Putz. Implacável. Perdeu o Ave, hein? É, eu acho que ele vai ficar melhor com os outros itens mesmo. Concordo, tem que estar concordando com você. É mesmo, irmão. Relaxa. Te amo. A única paz que eu busco é a morte. Tadinho dele, né? Tá nerfado, pô, com os itens. Ui! Piscou, hein? Isso é uma Pop? Ah, não, é a Lulu. Nossa senhora. Que skin é essa? É a nova? Será que eu mato esse cara? Ele tá de ult e Ignite. Eu mato. Eu confio em mim. Pode soltar o Arauto aqui, né? Ah, sei lá, eu tô me divertindo mais jogando no top, ô Brunão, do que na jungle. É lane de doideira, é luta toda hora, tá ligado? É muito mais legal. O cara errou o quê, mano? Que depresso, velho. Nossa. Neutralizado. Nossa. Um aliado foi eliminado. What the fuck, velho? Meu boneco é muito bobo. Meu boneco é bobo. E aí, Sossu? Como é que você tá? Tudo bem? Tá aprendendo a jogar beisebol? Foda, velho. Caralho. Caralho, mas a minha MF deu aulas, tá? Nice, MF. Aí no final ele não usou o bagulho. Bad. É, eu não entendo nada de beisebol, então eu não perguntei posição. Pra mim todo mundo faz a mesma coisa, não? Tipo, sempre tem a vez do batedor bater. Um aliado foi eliminado. Eu podia ter ido pra cima. Pitcher é quem pega a bola ou nada a ver? Ah, mas se tem um outro bonequinho que é bem do idiota, é esse daqui, né? Ah!
Ai, velho. Coitado, mano. Se tem um bonequinho que é bobo também, é aquele ali, velho. Algo aconteceu aqui, rapaziada. Aconteceu algo. Pegaram na minha mão, me botaram ali. Leech, I'm a boss. No meu primeiro amistoso, eliminei 6 rebatedores. Caralho. Não sei como é que você matou gente. Você matou 6 pessoas? Maniado foi eliminado. Ah, não sei, pra mim eliminar é matar, né? Você matou 6, maluco. Ficou 6/1. Caralho, é isso mesmo então? Pelo visto é isso mesmo, né? Ai, aí eu me trolei pra caralho. Puta. Bom, velho. Ele pode ser eliminado com 3 strikes. Ah, entendi. Não, eu imaginei que você não tivesse matado ninguém, né? Mas vai que também. Achei válido perguntar. A pergunta não foi tão ruim. As pessoas acham que eu tô de brincadeira, né? Nossa, eu morri de bobo. Ai, véi. Nossa, moleque, mas que porra é essa? Meu boneco, ele é muito idiota, velho. Pensa num bonecão. Meu boneco é muito idiota. Pensa num bonecão. Tá safe. Tá safe, pai. Pode não querer jogar aí. Eu jogo, eu valo. Eu valho. Eu valo? Eu vale. Deu vale. Eu valho, né? Valho. Palavra feia da porra. Foda-se, não sei português. Por 4.
E aí, Foga, como é que você tá, meu querido? Quanto tempo, mano? Suavinho, bom? Peguei platina hoje, hein? De volta no Overwatch em DPS. Ai, morreram, se mataram, se morreram. Nossa, mas que tá dura essa Lux. Deu vale é suco, deu mole é vapo? O famoso? Salve, Doug! Tô jogando de Hanzo, nada, foi jogando de Ashe. Tô jogando muito de Ashe agora. Ashe tá no competitivo do game. O Mundial, os caras só faziam Ashe, pelo visto. Porque nerfaram Sombra e Genji. Sua equipe destruiu uma torre. É, Ashe tá fortinha. Fiz até o videozinho dela lá. Não deu muita view, mas deu algumas. É isso, pô. Nice. Vai ver? Bom, fofo demais você, cara. Muito obrigado. Fica tranquilo. Dugzinho, como é que você tá, meu mano? Que saudade que eu tô de você, velho, sabia? Pô, que triste, mano. Que isso? Tinha um infiltrado aqui, cara. Eu jogo meu braço mais ou menos em cima da cabeça antes de arremessar a bola. Eu giro a mão pra fazer rotação de bola. Logo assim, não sei direito o que eu faço no automático. Mano, deve ser muito hype você jogar o beisebol pra ser pica no bagulho. Conhecer conceitos, técnicas, mecânicas, o meta, o ban, o pique. E aí, linda? Perdi visão, velho. Vocês viram isso? Meu hit básico foi cancelado porque eu perdi a visão. Isso é triste. My bad, time. Perdi uma por visão. Perdi tudo em anime de jogos? Aquele Ace. É Ace, né? O anime de beisebol. Gostou, Foga? Obrigado, irmão. Toma, toma. Olha que dano, hein? GG aqui. Você eliminou o inimigo. A Trox tá forte? A Trox tá forte, tá não. Balanceado. Sua equipe destruiu uma torre. Balanceado, eu. Inimigo foi eliminado. Sua equipe destruiu um monitor. Eu não aguento mais morrer pra torre. É a décima vez que eu morro com uma torre. Cadê o GA? Vou fazer esse item aqui.
My bad de novo. As torres estão muito potentes. Oh, por que, que esse cara aqui não tem bota tá rápido? Aqui. Morreu. Pois é. Um esporte que eu queria começar a acompanhar mais era basketball. Isso aí eu acho muito da hora. Queria estar mais inteirado. Mas tanta coisa que eu quero fazer na minha vida e não tem tempo, mano. Tem coisa pra jogar, lugar pra conhecer, coisa pra ver. Parece que falta, tá ligado? Falta tudo, mano. Fórmula 1. A minha mina gosta de Fórmula 1. Ela vê um monte de coisa de Fórmula 1. Ela falou pra mim que ela me trocaria por... Ela falou que... Qual que foi a frase dela mesmo? Ela falou que se um piloto X lá, que eu não lembro qual era o nome dele, é o da Renault. Se ele desse mole, ela dava vapo. Sem peso nenhum na consciência, ela falou isso. Caralho. Caralho. E aí, Alan? É um narigudo da Renault, mano. Eu esqueci quem que ele é. Eu também sou narigudo, tá ligado? Parece um pouco comigo. Na minha cabeça eu sou igual aquele cara. Só que mais foda, né? Porque eu jogo LOL. O cara só anda de Fórmula 1. Nossa senhora, o que que tá rolando? Isso é o nosso vídeo de CNB? Qual? Nosso? Não vi não. Joga com seu pé. Mano, você joga uma bola a 170 km por hora? Não é possível. Ah, o arremesso mais rápido da história do futebol é 170 km por hora. Não tem como, a pessoa se ela não pegar ela morre, né? Meu avô morreu disso. Eu era a bola. Ai, o cara tá fazendo full AP. Ah, Alan, muito obrigado pelo sub, meu querido. O cara é um X-Homem pra lançar a bola a 170 km por ano. É humanamente possível. Ai, se matou. É isso, pô. Fudeu, né, mano? Nossa, mas deu uma azedada no game agora que... Nossa senhora! Nossa senhora, cara! Batizada, leque, caralho! Deixa eu ver aqui quando é que tá o vídeo. 5K, mano! Oba! Pô, oh, você é pica, Otávio. Devia ter feito Dança da Morte, você acha? Dá tempo de fazer aqui, né? Ah.
tá entediante esse game, disse o cara. Ah, pô, legal. Não entediante é perder, né? Tinha esquecido. Tá ligado? Ah, ele vai morrer, não vai não? Vai nada. Neutralizado. Inimigo enfurecido. Vou fazer isso aqui. Tem um moleque de 60 anos no Brasil que arremessa uma bola de 150 km por hora? Não tem, velho. Não tem, pô, não tem. Não tem, tá ligado? Não tem, não tem, não tem. Mentira pra você, fake news. Nem o Toguro, nem o Toguro arremessa. O Toguro arremessa um carro, não sei. Bom, gatinhos, vou saindo aqui, mas desejo uma ótima live pra vocês. Sempre que possível, apareço aqui. Beijão. Mari, um beijão pra você. Obrigado por aparecer de novo, viu? Espero que esteja tudo certo. Se cuida. É isso aí. Foda, a gente tá... A gente vai perder esse jogo, velho. O cara vai pular aqui, pô. Espero que esteja tudo certo aí, porque eu não consigo ajudar. Ai, velho. Tudo bem morrer aqui, eu acho, na real. Acho que eu... Não mato. Ele morre pra caralho. Mano, essa Caitlyn tá muito forte, velho. Não sei como é que eu vou matar esse cara. Sinceramente. Eu morro pra ir, ele não morro não. Morro pra caralho. Parabéns. Tinha certeza que esse cara ia fazer isso. Ah, oh, puta, velho. Essa pé. Ai, a filha da puta morreu, velho. Ah, ela morreu na minha frente, é verdade. Vai servir, amigo? Eita. É LGBT? Bandeira, ponto de interrogação.
Será que é Hex Drinker que eu faço? Pra aumentar minha cura? Não sei, me parece meio troll. Meu Deus, que isso? Wings, véi. Michelzinho vai se alistar na Coreia. Foda, né? Ô, Michel, você nasceu lá, né? Você nasceu em qual cidade lá? Seu capital, hype. Deve ser muito foda. Tenho muita vontade de... Vixe. Vixe o que, mano? Que eu tenho vontade de ir, que deve ser da hora. Ah, tá. Não, foda. Foda. Bom, é bom saber, né, que eu tenho alguém lá. Já vou ter lugar pra ficar. Dicas do que fazer. Não vou me perder. Sai. Nossa, eu ia morrer morrido, né? Morte morrida aqui. Eu confio. Ai, você já vai fazer a ponte pra mim. Eu vou virar influencer da SKT. Nossa, foda. Caralho, velho. Esperar esse paro do caralho passar, hein. Não. Sua torre foi destruída. Não tem o que fazer, velho. Seu inibidor foi destruído. Não tem o que fazer, mano. Esse boneco aqui é idiota, pô. E meu boneco é horrível lutando de frente assim. Ah.
Olha isso, mano. Olha isso. Como que a gente perdeu esse jogo? Como, cara? Ai, mano. Ah, velho, não, mano. Meu Deus do céu, velho. Já caí várias vezes com esse maluco aqui de Atrox aí. Esse maluco é um imbecil, mano. Todas as vezes que eu lembro de ter visto ele na partida, ele deu uma trolladinha. Gostou do wallpaper? Ele... Cadê? Tem música e ele toca aqui, tá vendo? Ele mexe. Ah, eu caí. Mano, isso aqui é o sup dos cara. O sup dos cara deu mais dano que o meu AD Carry, que o meu Jungle, que o meu sup. E a minha Lulu deu 3.700 de dano. O que que é isso? Que foi isso, mano? Nossa, eu tô com duas loss seguidas aqui, né? Que tristeza. Você é amigo do Klaus? Sou amigo do Klaus. Yes. Klaus LOL, não Klaus LOL, né? Mano, olha essa. Tadinho desse boneco aqui, mano. Ah, mas não dá pra pegar, pô. Não, não é o Klaus LOL, não, mano. Não é o Klaus LOL, não. Do cenário, eu sou amigo de. De quem? Sou amigo do Belzi. Sou amigo do. Acabou. Do Kleber. Né, do Super Kleber. Mano, mas essa porra aqui. Isso aqui é a bola do cara? Ah, não, não. Não, pera aí. Que papo é esse? Pô, calma lá. Bola do cara não, né? Vamos com calma aí também. Tô falando a bola que o moleque de 14 anos jogava lá. Mano, isso aqui é sobre-humano. Ah, é 1.000 quilômetros, puta, suave. Jamais acontecerá. Jamais serão. Cadê o Pichaslow? Alô, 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 alô. Não, não, eu acredito. Com você falando, eu acredito, tá ligado? Então tá suave. Mano, o moleque, o que vai me jogar New World comigo aqui, sumiu. Vou voltar pro chat. Ai, velho, agora eu vou ter que ganhar 2 games, né?
Ah, que preguicinha, mano. Olha essa porra, deixa eu ver. Nossa. Saw Bob Melvin ask Matt Olson where it hit him, and Matt Olson pointed to his ear. Mano, isso aqui é capaz de causar uma concussão, né, velho? O cara desmaiar. O cara toma e desmaia. Mano, mas a bola é muito dura. Eu já peguei na bola do. Ah, mano. Caralho, velho. Já peguei. Já manuseei a bola de beisebol, velho. É, o cara. É, tem gente que já morreu? É isso, então. Pô, velho, mas os caras não tem proteção na cara, velho. Isso não faz sentido, porra. Nossa, tá sangrando pra caralho! Nó. Quem fica atrás usa capacete. Quem rebate usa capacete ali, não usa não? Eu quero saber como é que esse cara ficou. Não tem a foto da cara dele, velho. É que esse pai é gore, né? Mas, caralho, fiquei curioso, velho, pra saber. Rasgou aqui assim? Isso é muito loucura. Insta da CNB? Vambora. Oba? Cadê? Qual que é? Ah, aqui, velho. Minha mão tava muito gelada, cara. Não tinha como eu ganhar isso aí. Tô com 200 de ping, você deve estar tá com uns 10. Eu pensei ele tá ruinzinho. Já faz tempo que eu preciso trocar as peças. A matchup é counter pra você. Claro que você ia ganhar. Se você não ganhasse, você era muito ruim. Certeza que você botou seu Você ping marcou pra meu. jogar. Você não jogava assim. Você tá 3 levels na minha frente, cara. Não dá, isso não vale. Eu não tenho torre, você tem torre. Você tá maluco, cara. Claro que você ia ganhar, velho. Você tá querendo bater em mim? Eu já tô fraco, velho. Isso aí nem conta. O dólar tá muito alto, parça. 2 horas depois. Eu não jogo com meu boneco. Você já viu o frio de Curitiba, mano? Você não tá ligado. Seu boneco mais roubado do patch. Eu vim com a runeada. Eu achei que a gente tava jogando 1v1, né? O seu jungle já veio 40 vezes. Mano, tá ligado que a gente tá jogando TFT, né? Quê? Como assim? TFT? Mano, cara, que jogo merda. Não é possível, mano. Eu não vou. Eu não quero mais. Eu vou jogar Roblox FIFA. Esse vídeo é uma pérola. A CNB tá repostando uns vídeos antigos. Valeu, Alan, por ter me ajudado a fazer esse vídeo. Melhor é que, tipo, em teoria você é o Elton. Ator? Ator, caralho, fala dele. Uma radiant beam in the night. I'm going online to see. Oi, gente, eu sou a Nini, sou a streamer oficial da. Esse vídeo foi pica, tá? Esse vídeo foi pica. Dos caras. Deixa eu ver quantas views que pegou. Cadê? É esse, né? 22K. Não, esse aqui, 39K. Hype.
Pô, será que eu ia mandar bem como ator? O que vocês acham? Oh no, he's trying to get me. Going to get me. Oh no, oh dear. Oh, what a predicament this is. Oh dear God. Entendi. 10k no DFT, caralho, eu tinha. Aí eu peguei 11k aqui. Isso, pô, é um prazer, tá? Muito obrigado pelo follow, seja muito bem-vindo. Main Jet? Cara, eu tô treinando um pouco de Jet agora, mas geralmente eu jogo de Fade. Isso aí foi bom, tá? Nossa, matei, cara! Puta que pariu! É nóis, pô! Vambora! Bora. Em duas frases eu falei 5 milhões de palavrão, porra! Caralho, eu falo muito palavrão, né, velho? Eu preciso parar com isso. Eu preciso botar alguma coisa na live que toda vez que eu falo. Toda vez que eu falo um palavrão, precisa acontecer alguma coisa. Ou vocês podem fazer alguma coisa. Eu preciso fazer isso. Pelo amor de Deus, não é possível. Mano, cadê o Pichas, velho? Uma flexão? Cada palavrão é uma flexão. Meu pau na sua mão. Pode ser. Mano, Pichas me abandonou. Pichas me abandonou. Deixa eu ver aqui. Espera aí. Espera. Ah, mano, acho que a gente vai jogar outra, né? Enquanto ele não aparece. Pelo menos no Overwatch. Ah, Omni, caralho, você não gosta de mim, mano. Overwatch é muito bom, cara. Peguei meu platina hoje. Eu posso ser Raiello, tá ligado? Posso criar uma comunidade, eu posso crescer, ganhar dinheiro, sobreviver nesse mundo incerto e difícil. E você vai estar aí me criticando. Você tem cara que joga de Akali? Acertou. Tornou um no Overwatch? Muito fácil, muito fácil. E aí, Lemory, tudo bom contigo? Como é que você tá, meu querido? Vou jogar de Akali no próximo jogo. Tudo perfeito como sempre, você. Estou muito bem, muito bem. Eu perdi um jogo ridículo, né, de ter perdido. Não tô bem nem um pouco. Ouvi Yone? Cara, eu posso jogar de Yone top, velho. Posso jogar de Yone top. Eu queria estar jogando New World, né? Perdeu do quê? Perdi de Aatrox aqui, ó. Minha Lulu deu 3.700 de dano e o sup dos caras deu 37.400. Oba, Pichas, vamos jogar? Não, me manda. Você não tá em Discord nenhum, Pichas? Entra no meu Discord lá. Cheguei. Vai na sala de espera lá pra eu te puxar. Eu tô o quê? Pode chamar, pô. Essa música é boa. Só no baile aqui, ó. Baila. Baila.
Magneiro. Magneiro, gente. Magneiro. Ah, toma. Baila, baila. Essa música é boa. Eu adorava quando ela era trend do TikTok. Ah. Aí, bah, do nada inglês de novo. Push it. Push it. Guineiro. Maninero. Antes eu achava que os caras falavam Magneto nessa música aqui. Olá, meu querido Ash, um prazer. Fala, pichas. Oi. Buenas noites. Buenas noites. Gente, como é que tá a voz dos caras aqui? Tudo dois. Isso aí. Vocês estão jogando NW? Yes, sir. Yeah, bro. For sure, bro. Yeah, bro. Alright, alright. Qual servidor? Eu mandei pro Send Squad. Mas por que vocês estão jogando... Nedeni aqui. Tem gente jogando no servidor? É. A população é média pra não largar no, nas cidades. Bota fé. As estratégias. Derrote Kizar, hein? A voz do bicho parece pouca do Aspas. Ah, cara. Aspas, é você? Sai da fake. A habilidade é igual, filho. Eu tô ligado. Igual os caras, quando eu posto vídeo no TikTok, um monte fala que eu tenho a voz do Ranger. Pô, verdade, caralho. Como assim verdade, velho? Eu tenho a voz do Ranger? Papo reto, mano, igualzinho. Não, não, qual é? Qual é, cara? Qual é, cara? Igualzinho, agora que você falou, eu piorei. É nada, tá metendo louco, cara. Pior é que muita gente no TikTok fala, direto. Ô, papo reto, igualzinho, velho. Qualquer comparação a Ranger eu consideraria uma ofensa. O Ranger é craque, filho. O Pichas ama o Ranger. Pichas é Ranger Nation. Eu sou Ranger Nation desde criança. Mano, se pior que minhas quests bugou. Bem simpático. Ué, obrigado. Tipo, tá falando os objetivos que eu preciso pegar determinada coisa e não tem. Não existe lá. Pichas perdeu meu respeito. Caralho, os caras são anti-Ranger. Porra, Ranger é meu top 2, meu top 3 de inglês. Cara, que top 3 de Chernobyl, viado. Primeiro é o Rebosa, depois o Chile e depois o Ranger. Tava bom, aí. Aí ficou ruim. Ranger é muito craque, velho. Voltar pro menu, ver se desbuga essa quest. Sumiu a porra da pulseira. Aí, tirei do meu cu. Bom, vamos jogar esse New World então, né? Para de enrolar. Mão. Sai para o menu principal. Gente, desculpa quem tava assistindo o LOLzinho que tava gostando, tá ligado? Eu quero jogar um pouquinho de New World. Espero que vocês possam me acompanhar. Caso vocês não queiram assistir, quem puder deixar em lurk, vai me fazer muito feliz. Vai morar bem aqui, ó. Aqui, ó. Preciso fazer um negócio só. Preciso comprar outra memória pro PC. Tá engasgando. Tá, tinha uma promo rolando esses dias, velho. Vai dar Shopee mesmo, filho. Não podemos acompanhar a Deus, não. E parte da Shopee é o poder, né, gente? A Shopee como? 50 conto, filho. Nossa, eu não sei escrever português, hein. Só tô dropando parada pesada e média. Musiquinha hype? Curtiu ela? Curti também, pra ser bem sincero.
Será que eu tô com drop? Ativo? Certo. Deixa eu ver aqui. Aparentemente não. Não. Dá um F5. Deixa eu dar F5. Opa! Ah, valeu, mano. Gostoso. Valeu, Ash. Tamo junto, mano. Tomei a dedo na F5, velho. Tomou AD, velho. Tanca aí só pra ficar suave. 9-3 ali na boca, velho. World's Merge, Delivery Drivers. Ok. Mano, vocês pegaram esse bagulho de Fresh Start aqui? Aham, Fresh Start são servidores novos. Tá todo mundo zerado, todo mundo começou do zero. Mas é isso que vocês estão jogando também? Yes, é o Ne... Como é que é? Nedere, foda-se. Nedere... É o que vocês estão? Nedeniek. O nosso é o Nedeniek. Da Fúria, certamente, todos somos, né? Sim. Fúria no Major. Fúria Brasil. Vou torcer pra Fúria ser campeão. Nossa, a parte mais legal. Criação de personagem, vambora. Não dá muito da pessoa New World, é triste. Só tem os presets. Eu vou fazer uma mulher. Achei a dungeon nível 45. Só que eu não tô a nível 45. Qual que é o meta do New World? Qual? De UP? É. Missão. Qual? De facção? Não, as missões de facção agora foram nerfadas lá do. Daqueles. Tinha lá nas tábuas, tá ligado? É só a missão principal e secundária. Eu tô nível 30, só fazendo a principal. Mano, vamos fazer uma personagem nice. Aí depois eu acho que continua seguindo a missão, mas faz o... Nossa, toma! Entendi, mas a partir de qual level? 35. Caralho. Esse cabelo aqui é hype, tá? E aí, Winnie? Como é que você tá, Gi? Tudo bem? Gostei desse cabelo aqui. Nossa, tá parecendo a Angelina Jolie. Por algum motivo eu falei isso, mas me lembrou pra caralho, velho. Pior que tá parecendo mesmo. Tá parecendo, não tá? Redução de cooldown que eu vou pegar? Quando você bloqueia com escudo... Ó, oh, aqui tá... Ó, oh, parece pra caralho, véi. Vou fazer a Angelina Jolie. Bolsinho. Moleque, foda-se, vou fazer a Angelina Jolie. Qual que é o olho da Angelina Jolie? É claro, não é? Angelina Jolie. Tá parecendo a Targaryen? Caralho, a puca. O olho dela é cinza. A puca foi de fuder. Caralho, a puca me pegou de um jeito que eu não tava esperando, eu confesso, velho. Porra. Puca Magaru. Porque ele é bonitinho. Ninjas comem macarrão. Nossa, vou fazer ela trapper. Faquinha do lado. Ah, não acredito, Gi. Muito obrigado pelo sub. Obrigado, obrigado, obrigado. Tamo junto. Moleque. Puka ex-presidiária com a tatu na cara. A Puka matou o Garu. Foda-se. Bad ending. Vou fazer Angelina Jolie aqui, ó. Angelina Jolie.
Já estão usando? Não é possível. Puka Presidiário vai ser meu nome. Ah não, era ex-presidiária, véi. Porra, trolei. Cara, isso é o maior preconceito com quem tem tatu na cara, tá, Michelzinho? Você é mó otário, vou te cancelar. Angelina Jolie joga New World? Ela joga. Pra caralho, viciada. É em 2022, né? Isso que é foda. Nossa, mas o FPS desse jogo é um cu, né? É horrível. Yes, sir. Os caras não conseguiram fazer um negócio que presta, velho? Mas não tem drop aqui. Só tem drop em cidade, isso aqui é foda. Só que o FPS em si é baixo. É. Nem lembro jogar esse jogo, mano. Toma, seu bosta. Faz sentido. Eu tava passando, deixando passar mesmo parte da quest, bicho. Puta, Jamilão. Houve uma falha, não engano. Tá me prendendo aqui, cara. A porra. O lobo quase comeu meu cu. Projeto de vida iniciado. Aprimorar a loja de madeira para escala 5. Eita, pega. Vai morrer, picha? O jogo tem uma vibe de Dark Souls, aparência tem. O combate é bem Souls-like, assim, também. Foi uma das paradas que eles venderam também, na real. E é um dos negócios que eu mais gosto, que são os combates com os mob. Que é bem Dark Souls-ficado, assim. Parry, se bate, recua e desvia. E dá golpezão e Braut Cabral. Braut Cabral, bal. Todo meu amor. Bal, bal, bal. Nossa, filhão, aí você foi de base, né? Ah, agora eu tenho habilidade. Bonitinho, PTzinho upando junto. Aham. O servidor que os caras estão jogando, ele ainda não tá liberado, é isso? Tá, vou sentir. Por quê? Só os streamer. Os streamer e quem consegue whitelist com os streamers. Entendi. É esse jogo que tem umas magias cabulosíssimas. Magia? Acho que não, acho que não. Cabulosíssima não. Tem Fireball. Acho que é. O que você tá pensando é o. Ai, qual que foi o que vai disputar o game do ano lá? Elden Ring? Lá, minha... Aqui eu posso morrer pra esse cara, né? Esse aí pode. Eu matei. Uau, amigão, você tem uma espada maior. Quanto maior a espada, menor é o pau. É tipo carro. E eu nem tenho espada, hein? Então quer dizer que você não tem pau. Quer dizer que seu pau é enorme. É combo de 2 metros. Isso daí é mentira. É verdade. Matei o cara, agora ele vai ficar bem puto e vai me matar. Mano, tá chato, tô no stun, velho. Eu acho que não era pra eu estar aqui, filho. Faleci. Tem umas caveiras em cima dos bichos. Eu acho que se eu tomar muito pau aqui, eu morro.
Cheguei na parte. Mostrou? É, eu sabia. O cara acha que... Tá. Tem umas armas novas aqui, hein? Tem. Tem lança. Tem outra manopla de gelo. Outra manopla diferenciada. Tem. Foda-se, fazer bicho de Dex. Suporte, please, suporte. Tem que fazer sup, velho. Deve fazer aquilo. É. É o quê? Eu vou por destreza. Vou de novo. É, eu queria fazer também. Massa. 75 conto esse game? É, esse jogo aqui não é dos mais baratos, não. Entrou na promoção. Tá em promoção. Tá agora? Tá, 50%. Oh, yeah. Pra mim é, acabou, é o valor, né, que ele tinha que ser. Pera, quais são os formatinhos? 50% de 75 é quanto, Pichas? Hã? 50% de 75 é quanto? Fala pra mim. 42,5, sei lá, foda-se. Como é que é? 37,5, foda-se. Sei lá, eu tenho certeza que não. Ele tá fazendo a matemática diferente, pô. 37,5, acho que sei lá. Tá certo, cara, tá certo. Vou morrer de novo aqui. Ah, Grey Wolf. Cachorrão? Não era pra dar kill. Ah, deixa eu morrer aqui. Spawnando. E aí, também. Ursão? Quer dizer, ursão não, javali. Você me perdoa, velho. Dói mais em mim do que em você, eu juro. Oh. Oh, yeah. PVP, PVP tem. É um dos bagulho forte do game, é PVP. É bem legal. Isso aí eu tenho que dar os créditos, devidos créditos. Divina. A gente tem que ser compromissado com a verdade, né? Não adianta mentir, não. PVP, o PVP é maneiro demais. Uf. O único foda desse jogo é que não tem mataria. Tem modo o quê? Não tem mataria. Tem que ficar zanzando de um lado. Muito longe esse bagulho, filho. Ah, não tem montaria. Isso. Concordo. Bosta não ter montaria. Não faz o menor sentido. Ai. Nossa, quantas vezes eu já não fiz esse começo de quest aqui, né? O sistema de evolução ele funciona a partir de arma. Por exemplo, você tem os seus atributos do personagem, que você pode upar, e aqui ele ainda mostra as armas que vão se beneficiar desse up, tá ligado? Então, por exemplo, eu tô upando Dex porque eu provavelmente vou jogar no Bow e na Lança. Eu também tô com vontade de jogar nessa Great Sword aqui, de duas mãos, que parece ser bem maneira. Mas tem outras coisas pra jogar, tá ligado? Então você meio que vê o que você quer jogar, você pode escolher aqui. E aí você upa por arma. Então, por exemplo, eu tô usando essa espada, ela já tá level 2. Vai até o 20 pra eu conseguir as habilidades dela. Aí, se eu quiser jogar com uma outra arma lá pra frente, eu vou ter que começar do 1, entendeu? Com ela. Aí eu tenho que jogar com as armas. Eu posso ser level 20 com todas as armas, por exemplo, independente do meu atributo do personagem. É só que ela vai ser melhor se eu fizer a build pra arma específica, né? Então tem essas, assim. Mas parece que eu tô com um capacete de ursinho com esse cabelo de pouca, velho. Aí com o apoio de um nome de Puka Presidiária. Mas esses caras estão muito felizes aí. Ganhou o dia. Só que um bagulho que eu gosto muito de jogo de RPG que você consegue upar matando mob. Porque eu vim do Ragnarok e eu gosto disso, tá ligado?
Caçar mob e matar. Aqui... Infelizmente esse game é por quest. O que é a grande maioria vasta dos RPG. Quest e dungeon. Dungeon até legal, porque no final a dungeon é você sair por aí matando bicho dentro da dungeon, né? Então eu até gosto. A dungeon daqui eu acho muito da hora. Mas caralho, ficar levando mensagenzinha de um lugar pro outro enche o saco. Ô largata. Vocês estão upando o quê? De... atividade extracurricular. Life skillzinha, coleta, etc. É. Nada. Por enquanto é nada, só é o pananinho. What the fuck? Mas depois eu planejo pra agora, coleta pra fazer as potes. Agora tudo faz sentido. Espada de duas mãos ser tão roubada. Eu posso também colocar. Não sei se eu já posso botar, não. Libera o level 5. Você pode usar duas armas ao mesmo tempo. Não ao mesmo tempo, né? Mas você pode ter duas armas no seu inventário. É, libera rapidinho. Vou pegar ali. Zoro? Já... é, então, não é bem o Zoro, mas é tipo isso. Vou matar um javali. A ova, primo. Ô, oh, salve, irmão. Bom. Que boa. Quando eu liberar o servidor dos streamers, vocês vão pra lá? Acho que não sei. Provável. Eu tenho que fazer o personagem do zero. Mas é rapidão de upar. Depois pega o jeito, acabou. Eu peguei esse char aqui em acho que 5 horas. Que level que ele tá? 30. Bolsa de poções. Uma madrugadinhazinha no grind já pega nível alto. Que nível alto pra você? Ah, isso aqui já faz a dungeon boa, uns 40. Aqui agora a gente vai de rapieira. Aí é outra gameplay, tá ligado? É tipo a Fiora. Rapieira é muito forte. PvP. Tu vai fazer build de Dex jogando com que arma? Sei, eu tô upando lança e mosquete, mas depois vou pra rapieira e machadinha. Bota fé. Eu tô pelo drop do meu primeiro item lendário, basicamente. Que é só drop em... Dungeon Op. Bota fé. Ou naquelas fendas lá de corrupção, tá ligado? Sim. Mas aí é aleatório. É. Andou. É um babo. Bota fé. Aí, filhão, achei o bagulho aqui. Ah, não peguei, olha. De novo. É bonitinho, o Dream World é um jogo da hora, mano. Não okay. Colocaram montaria pro mapa não ser muito pequena. O mapa não ser muito grande, né? Não, é que tipo, pra eles não criar um mapa grande. Ah, é que você falou o contrário. É, você entendeu, você entendeu. Entendi. Tipo, com montaria esse mapa ia ser muito pequeno. Ah, eles se montaria esse mapa é longo pra cacete. Talvez eles coloquem depois. Foi quase um ano de linha. Vou chegar aqui por aqui. Deixa
tirando o PVP. E isso vai entrar em qual facção? Tá proclamando isso. Vamos conversar com o cachorro. Você tá na dungeon aí, de 25? É, eu cheguei aqui na porta. Senhora, Deus do céu, é bom muito. Amrini. Muito, muito, muito. Fazer? Deixa eu ver, gente, eu vou. E é dificinho, é o Dark Souls 2D, né, que os caras falam. É essa a dungeon, picho? Bem divertido, né? Um bagulho vermelho no mapa? Não. Ah, é. É sim. É. Um portãozão, né? Ah, um portão azul. Nice. É isso que a gente queria, né? Chama. Mais 3AD no nome do Sonia. Valeu, meu bom. Alegria. Nice. Tão vendo coisa de Ragnarok? Não. Eu só vejo depois os compactados. Tá tudo pronto. O TikTok tá tudo licado já. Tava, né? Agora não é leak, porque já lançou. Pois eu vou lá no canal do Alan, deixa tudo. Padrão, né? Coisa pra cá ainda? Acho que não. Não, só voltar. Cara, é um jogo... Dead Cells é um jogo bom, mano. Vai um tempinho pra você pegar as mecânicas, pá. Mas é um tempinho bom, sabe? Não que é um bagulho... bosta, né? Faz sentido. É pique Katana Zero? Não. É que Katana Zero ele é bem específico, né? Que, aliás, é um jogo maravilhoso. Ele é 2D naquele estilo, onde você vai limpando as salas e tal. Só que ele é tipo Dark Souls mesmo. Ele tem os boss, ele tem a progressão de RPG no jogo. Armas diversas. Você faz as runs.